E antes de seguir para Addis Abeba, o presidente Lula fez uma visita oficial ao Egito, onde defendeu um cessar-fogo definitivo no conflito entre Israel e o Hamas, além da criação de um Estado palestino independente. Veja a cobertura dessa agenda internacional do presidente Lula na reportagem da enviada especial do Canal Gov, Gabriela Noronha. Durante o pronunciamento à imprensa no Egito, o presidente Lula voltou a criticar a posição de Israel no conflito contra o Hamas. Lula lembrou que o Brasil também condenou o ataque do Hamas no início de outubro e defendeu um cessar-fogo urgente na faixa de Gaza. O Brasil foi um país que condenou de forma veemente a posição do Hamas no ataque a Israel e ao sequestro de centenas de pessoas. E nós condenamos e chamamos o ato de ato terrorista. Mas não tem nenhuma explicação o comportamento de Israel a pretexto de derrotar o Hamas. Está matando mulheres e crianças, coisa jamais vista em qualquer guerra, sabe, que eu tenha conhecimento. O presidente brasileiro ainda destacou a necessidade de modificar a estrutura do Conselho de Segurança da Organização das Nações Unidas. As declarações foram feitas após Lula ser recebido no Palácio Presidencial pelo líder egípcio Abdel Fattah el-Sisi nesta quinta-feira. Durante o discurso, Lula também agradeceu o empenho do governo egípcio na repatriação de brasileiros que estavam em Gaza. Eu não poderia deixar de começar toda a minha conversa agradecendo ao presidente el-Sisi pela solidariedade que ele teve em ajudar o Brasil para que a gente conseguisse tirar os brasileiros e as brasileiras que estavam na faixa de Gaza. Eles atenderam o nosso embaixador, conversaram muito e nós conseguimos retirar praticamente quase 2.000 pessoas que estavam em Israel e uma boa parte delas na faixa de Gaza. Então eu quero publicamente agradecer ao presidente el-Sisi. No segundo dia da viagem do chefe de Estado brasileiro, foram assinados dois acordos entre os países, sendo um de cooperação em ciência e tecnologia e o outro um protocolo para exportação de carnes para o Egito e recuperação de terras. O país é atualmente o segundo maior parceiro comercial do Brasil na África. O presidente egípcio disse estar muito feliz em receber o presidente brasileiro, pelo qual destacou ter um grande respeito. Abdel Fattah al-Sisi falou ainda que será criado um comitê para discutir a cooperação entre os países. Após o encontro aqui no Palácio Presidencial, o presidente Lula seguiu para uma agenda na sede da Liga Árabe. Fundada em 1945, a LEA reúne 22 países, entre eles Argélia, Catar e o Egito. Segundo o Itamaraty, as relações do Brasil com os países membros da LEA caracterizam-se por forte dimensão humana e cultural. Na sede da Liga Árabe, o presidente brasileiro se reuniu com o secretário-geral da Liga dos Estados Árabes, Ahmed Abou. Além disso, Lula participou de uma sessão extraordinária do Conselho de Representantes do Grupo. Ele voltou a falar sobre a retomada das negociações de paz no conflito entre Israel e Hamas e defendeu o reconhecimento do Estado palestino. Não haverá paz enquanto não houver um Estado palestino dentro de fronteiras mutuamente acordadas, internacionalmente reconhecidas, que inclui a faixa de Gaza e a Cisjordânia, tendo Jerusalém Oriental como sua capital. A decisão sobre a existência de um Estado palestino independente foi tomada há 75 anos pelas Nações Unidas. Não há mais desculpa para impedir o ingresso da Palestina na ONU como membro pleno. A retomada das negociações de paz é uma causa universal. A participação da sessão extraordinária foi o último compromisso da agenda de Lula no Egito. No país, o presidente também visitou as pirâmides de Gizé, a Esfinge e o Grande Museu Egípcio. Acompanhado da primeira-dama, Janja Lula da Silva, Lula foi presenteado com uma réplica da estátua do faraó Tutancâmon.